E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Malakai e vamos continuar nossa série de Dark Souls 1. A gente tá com 6 horas e alguma coisa ali de jogo e... Deixa eu ver que level estamos. Level 39. Bom, eu tenho quase certeza que essa quantidade de flechas que a gente tem não vai dar pra matar esse dragão. Mas eu vou tentar. É, o detalhe é que eu não matei os caras que estavam aqui, então... Tem que matar eles primeiro, peraí. Porra, velho. Engraçado é que ele fez isso no último episódio e agora ele fez de novo. É verdade mesmo, tá certo. Bora. Tem que matar esses caras, que senão eles vão cair pra dentro depois. Vão acabar me atrapalhando. Era bom se desse pra ver o life do dragão. Vou botar daqui pra ver se fica melhor. É, dá pra dar a segunda flechada pelo menos. Se em algum momento eu conseguir ver o life dele, já melhora a situação. Porque sem ver o life é foda. Eu lembro que esse dragão, eu não sei se era esse ou se era o dragão vermelho do Demon Souls, que ele tem um poder de encher o life dele. Ele pota o life dele todo, velho. Eu não lembro qual dos dois era. Ali, ó, deu pra ver um pouquinho do life dele. Se tirar a mira, dá pra ver. Ó, tá cheio ainda, velho. Bora ver se essa quantidade de flecha vai dar. Se não der, a gente vai ter perdido tempo em vão, velho. Aí, já dropei a espada. A parte interessante de Dark Souls 1, mais uma vez eu repito, é essa. De que você... Todos os inimigos que tem rabo, você pode dropar o rabo e utilizar como arma. Porra. Nem vi quanto tirou ali. O fato é que agora que ele tá sem rabo, a gente só consegue bater quando ele estiver do lado de lá. Essa é uma maneira safe de matar o dragão, porém demora muito, velho. Vou até ver quanto é que essa espada dele pede. O ruim é que essa espada quebra rápido. Essas espadas de dragão, com rabo de dragão, elas quebram rápido. Queria dar um segundo tiro, eu vou chegar mais pra cá pra ver se dá. Que aí te mira nele, atira a primeira vez. E quando ele vier pra cá, te atira a segunda. É, tem um tempo pra atirar a segunda, viu? Não pode ser de qualquer jeito, não. Pegando na asa. Cadê o seu life, meu filho? Não tá aparecendo mais por quê? Se a gente conseguir deixar ele na merda, a gente vai até lá em cima, chama ele e dá a última pancada lá, entendeu? Eu acho que dá pra dar três flechadas ali. Gastando flecha à toa. Cinquenta e cinco flechas.
Vocês podem ignorar essa mãe aqui e simplesmente ir lá pra cima trocar pau com ele. Só estejam cientes que o fogo dele leva muito life, velho. Não é pouco, não. Geralmente, quando você vai nele antes do level 50, se você tomar o fogo dele, você morre. É hit kill. Eu não tirei nem metade do life dele ainda, velho. Eu tô achando que essas flechas não vai dar. Mas custa nada te tirar o máximo de life que puder aqui, pra depois te subir. O certo era eu upar um pouquinho esse arco, pra ele causar mais dano. E upar a destreza também, pra aumentar o dano do arco. Eu nem lembro se você morrer pro dragão quando ele volta, se ele volta com o rabo de novo. Não me lembro disso, não. Dá pra dar mais de 3 flechadas. Acho que dá pra dar 4 ali, né? Na mesma posição aqui. Teve 2 que não pegou, não, por causa dos tempos. Dá pra dar 3. Já estamos chegando na metade do life ali, eu acho. Coisa boa. Encontramos uma posição ideal pro arco e flecha. Uma posição ideal pro boneco. E os tempos pra atirar também. O problema é que só tem só 18 flechas, né, velho? Eu sei que isso não vai dar pra matar ele. Então, o resto do life dele a gente vai na sorte. Quando acerta no rabo, vai mais life. Se eu tivesse mais 30 flechas aqui, tava de boa. Ele botou o rabo na frente, sacana. Botou a asa na frente também, esse corno. Só tem mais 9 flechas. Porra, ele tá botando o rabo na frente. Ó, morreu já. Estranho, viu? O life dele não tinha descido por completo, não. 10 mil de XP ele dropou. Até onde eu lembrava, você tinha que tirar o life dele todo. Mas... tá aqui, a gente pode usar a espada do dragão. Só não sei se ela é uma espada legal. Vou testar ela aqui. Vamos ver os ratos ali na frente. Se bem que a gente tem que subir aqui pra acender a fogueira que tem ali. Agora que a gente matou o dragão, tá safe aqui. Deixa eu usar uma humanidade aqui. Se é que a gente ainda tem. Rapaz, acabou nossas humanidades. Ah não, tá aqui. Cadê? Vamos usar uma humanidade. Naquela fogueira ali eu vou voltar a ser humano. Beleza, matamos o dragão vermelho. Isso é ótimo, porque eu tava preocupado com isso. Pegamos uma claymore aqui, ó. Coisa boa. É aqui que a gente vai upar o Pacto do Sol. Eu só não lembro se agora já habilita o altar ali pra gente rezar ou se é só depois. Vamos abrir aqui a porta. Aqui em cima é o lugar onde te enfrentou o porcão e os caras lá em cima, vocês já conhecem. Deixa eu me tornar humano aqui. Pronto. No último capítulo eu fiz uma conversão de vídeo pra testar, pra ver se ia ficar ruim a qualidade depois de converter ou não. E parece que ficou até legal, porque eu assisti depois de converter e não vi muita perda de qualidade. O arquivo saiu de 20 GB pra... na verdade não ficou nem 20, de 13 GB ele saiu pra 2 GB e pouco. Então o tamanho adianta bastante o meu lado pra poder upar, entendeu? Bom, ele ainda não habilitou, mas é nesse altar que a gente vai fazer o Pacto do Sol. Com o Solé do nosso lado, eu acho.
E vai upar o Pacto do Sol ali também. Esse pacto vai servir para te pegar os raios. Para poder pegar o troféu de todos os milagres, entendeu? Bom, agora a gente tem que ir aonde? A gente tem que ir lá embaixo pra. É, por aqui é o melhor caminho mesmo. O problema é que vai ter o porcão, né, velho? A gente tem que ir lá embaixo. Pra enfrentar o dragão do esgoto, velho. Essa espada até que é decente. Toma, seu corno. Matando os caras de uma só com ela. Bom, deixa eu subir pra matar esses arqueiros aqui em cima, porque esses caras são foda, velho. Toma. Tá moscando demais. Toma, você. Pô, tá dando as travadas feias. Beleza. Vem cá, meu filho. Não precisa ir até lá, não. Olha aqui, ó. Ainda bem que ele tá matando de hit kill. Escudo do soldado a gente já tem. Beleza, agora a gente tem que ir lá no esgoto e o melhor caminho é por aqui pelo lado para não ativar os caras. Apesar de que o cara que fica aqui na ponta, eu acho que ele ativa de qualquer jeito. Se bem que ele não saiu, né? Então tá de boa. Vamos nessa. Não, ele saiu sim. Eu tô ouvindo a zoada. É, tô viajando. Bom, você pelo menos tem que morrer. Pô, até esse cara aqui a gente tá matando de uma só. Coisa boa, bom. Deixa eu ver. A gente vai descer direto. É, a gente precisa ir pra igreja, na verdade. Ô, merda. A gente precisa ir pra igreja pra pegar aquela passagem pra ir pra Firelink Shrine. E de lá subir pelo caminho normal. Que a gente vai pegar aquela passagem do esgoto. Tá dando umas travadas estranhas, velho. Vai pegar a passagem do esgoto, vai passar pelo aquele vendedor e lá a gente já desce pra o esgoto efetivamente, que é onde tá o dragão que a gente precisa matar. Eu nem sei se aquilo é um dragão. Eu acho que é um dragão. É um dragão meio esquisito, mas é. Ali a gente já foi. Foi a passagem pra pegar o. Aquele. A passagem de volta pro Azilion, na verdade. Tá, beleza. Perceba que aqui já tem um monte de templário junto com esse cara e já apareceu uma mulher nova ali. Essa é a mulher que vai ensinar os poderes da fé pra gente. É claro que esse próprio. Eu nem sei se esse cara é um templário mesmo, mas esse clérigo aqui, ele já ensina alguns milagres pra gente. Só que quem ensina os milagres brutais mesmo é essa mulher aqui. Did I not explain the urgency of our task? Or are you so uncouth as to lack sight by the looks of you? Deixa eu ver. Did I not. Beleza. Parece que mesmo ela sabendo que os caras podem matar ela, ela continua com a fé dela intocável. Don't you dare meet my lady like that. You might scare her off for good. Oh. You don't suppose we can help though? We accompany my lady on her righteous mission. It is quite a chore, but I'm stuck with her and Nico too. I can't very well abandon. Ó, um detalhe que ele falou de Nico. Ah, não, é Nito, na verdade. É, bom, a gente vai encontrar essa mulher dos milagres presa nas catacumbas. Eu até hoje não sei se quem leva ela pra lá são esses templários que botam ela lá. Mas basicamente ela vai ficar presa nas catacumbas com dois desses templários lá. E a gente vai ter que matar eles pra libertar ela. Aí a partir daí ela vai começar a ficar lá em cima na igreja onde a gente pegou a alma da mudinha Fire Keeper. Oh, my guess, I will be departing with them shortly. So, I'm afraid it was a pleasure. Não, ele já tá se despedindo já, dizendo que vai ter que partir. E o detalhe é que a gente não comprou os milagres na mão dele. A gente vai precisar desses milagres depois pra pegar o troféu. Só que como eu tô fazendo uma série pro canal, eu não posso fazer a série e dar atenção ao troféu. Então vou deixar pra depois, no próximo NG eu pego isso. Enfim, vamos nessa.
Eu espero que quando a gente sentar na fogueira ali, lá ele, o jogo não bugue. Lembra daquele cara que te libertou lá embaixo? Olha ele aqui, ó. Oh, hello. I regret meeting you under such compromising circumstances. At least we both made it back unscathed. Então é ele que vai começar a ensinar a magia do caminho azul pra gente. Uma pobre garota foi enviada à tumba. Ele tá falando da Mulher dos Milagres, ó, que os caras já desceram pra lá. Oh, hello. And pray that you never go hollow. Oh, hello. Terrific. And pray... Engraçado é que ele não ativou ainda como vendedor de magia. Eu não lembro quando é que ele se ativa disso. Esse cara só anda com pensamento negativo. Tá, o maluco ainda tá aqui embaixo. Ele ainda não matou a menina. E vamos fazer o seguinte. Eu espero que eu sente aqui e não bugue meu vídeo. Vamos aumentar um pouquinho o nosso nível. A gente precisa de uma pancada mais forte. A gente precisa segurar a armadura melhor. Então, peso de equipamento. É, o peso de equipamento é só resistência, né, velho? Posso dar pra upar um nível só? É sério? Caralho. É, né? Level 28. Que bom que não travou. Vamos tirar essa flecha daqui. Vamos tentar usar uma armadura agora. Delete. Delete. Ainda está mais pesado, velho. Se eu tirar a parte de baixo... O boneco ainda assim fica pesado. Caralho, essa armadura de 11 kg tá foda, vô. Tem que arranjar uma armadura mais leve. A do cavaleiro normal. Aí só com a parte de cima da armadura o cara já tá pesado. Quilos. 12 quilos. A armadura de pedra é pesadona também, vô. 10 quilos, 4,7. É, vai ter que ser essa daqui mesmo. Vamos usar a roupa de ladrão? Pô, tá bonita essa roupa, vou ver. Com esses efeitos. Você vê que uma roupa besta dessa, o boneco ainda ficou pesado. Eu tive que tirar a luva. É, agora tá de boa. Vamos nessa. Bom, a gente tem que vir aqui em cima. Pra ir pra passagem do esgoto. Eu tô gostando muito das texturas e da iluminação como ficou, velho. Essa espada do dragão tá massa, velho. Ela tá forte e tá leve. Coisa boa. Oxe, você dropou alguma coisa, filho? Ai, espada curta. Não só mato de uma mesmo você. O jogo tá dando umas travadas que não tava dando antigamente. Se bem que eu tava executando Battlegrounds agora. Tava convertendo o vídeo. Cada uma dessas coisas que você utiliza algum determinado core do computador. Quando você faz a ação a primeira vez, ela é guardada no cache. Justamente para que fique mais rápido. O problema é que se você for usar esse cache para outra coisa, nem sempre o Windows consegue esvaziar ele automaticamente para iniciar a nova tarefa. Às vezes ele fica penando lá, tentando colocar os dois processos em fila lá na memória cache do processador, e isso faz com que o jogo dê essas travadas feias. Ainda mais o Dark Souls 1, que é todo mal feito. Pior ainda. O que é que você tem aí, meu amigo? Deixa eu ver aqui. Ele vende humanidade, ó. Coisa boa. Eu bem que podia comprar flecha, mas deixa quieto. Vamos nessa. Fortaleza dos Mortos. Esse cenário é pequeno, esse cenário que a gente vai. Porém, ele tem uns magos que são chatos pra caralho, velho. Eu lembro que eu já morri várias vezes nesses magos. Tem gente aqui embaixo? Não, né? Beleza. A porta do esgoto tá logo aqui. Não tem muito segredo, não. Tem uns inimigos ali na frente, mas a gente não precisa ir lá, não. Vamos seguir direto. Aqui vai ter um Black Phantom que vai invadir nosso mundo, se eu me lembro bem.
É um NPC, porém tem que matar, né? Aqui vai vir um cara pelas costas. Ele já bateu ali, mas deu sorte que não pegou. Você vê que ele bateu pra frente e bateu na gente a parada, velho. Que roubo. Essa roupa ficou massa, velho. Perceba que quando a gente chega no cenário travado, não tão aberto, o jogo ele para de bugar os FPS. Fica 80 constante lá em cima. E o gráfico tá bonito, velho. Tá, aqui tem que tomar um pouquinho de cuidado com esses caras, porque você já sabe como é fogo nesse jogo, né? Eu lembro que tem alguns deles que saltam flecha, eu acho. Beleza. De boa. O problema é que essa arma ela quebra rápido. Eu tô com medo dela quebrar, entendeu? E aqui embaixo a gente vai precisar muito dela. Vai vir um cara que é forte ali embaixo. É um açougueiro. Ele tá ali cortando carne, ó. Toma ele a espada quebrada. Olha ele ali, ó. Quando ele chegar ali embaixo, ele vai parar de cortar carne e vai cair pra dentro. Inclusive, aquela arma que ele tá é bem conhecida no Dark Souls, esse facão que ele tem. Ele já viu a gente, velho. Eu achei que ele só acionava quando a gente ia lá embaixo. Mas já que ele já acionou, se ele quiser vir, pode vir, meu filho. Não tem problema, não. O imbecil caiu no esgoto. Isso vai dificultar pra gente depois, porque ali tem cachorro ali no esgoto. E o espaço é pequeno, velho, pra você bater e pra você defender também. Toma. Olha ele aí. É, tem uma das pancadas dele que não tem base, viu? Então se ligue. Tome aí sua quantidade. Eita, ó o cachorro. Que bom que pegou nele. Tome aí um crítico. Rapaz, essa arma bate muito forte, velho. Matando ele com a facilidade da porra. Tá, beleza. Matamos já o açougueiro. Já é meio caminho andado. E ali atrás da mesa de carne dele, tem uma passagem que você desce meio que na tora para a próxima parte do cenário. Então, eu não aconselho muito você pegar essa passagem para descer, não. Desça pelo caminho normal. Se eu me lembro bem, isso aqui é o primeiro Mimic do jogo. É a primeira vez que aparece um Mimic no Dark Souls. Então, para quem não sabe, Mimics são baús que são armadilhas. E ele, quando você tenta abrir, ele vira um bicho e ele morde, ele come. O interessante é que no Dark Souls 1 ele não ficava se balançando aparentemente não. Eu não lembro se esse aqui é o primeiro realmente, mas custa nada testar, né? Eu bati ali, não teve nada, então não é ele não. Beleza, pegamos o braseiro grande. Esse braseiro, se eu me lembro bem, ele faz com que o ferreiro ative a opção de ir até mais 10 com as armas. A passagem que eu falei na agressão é essa daqui. Eu não gosto de pegar ela, vamos pelo caminho normal mesmo. E aqui, diferente do 3, a gente não toma a poção que tá sendo feita ali no caldeirão, não. No 3, quando a gente encontra o Zygvert, a gente consegue tomar a poção. Esse aqui não é uma poção que tá sendo feita. É comida mesmo que o açougueiro tava preparando. Bora, meu filho. Tem mais cachorro aqui? É, tem que se ligar porque quando a gente subir ali vai vir outro açougueiro e ele vai cair da parte de cima. Ele já cai em cima da gente. Ó, ganhou a humanidade ali. É, tá, do lado de cá a gente vai libertar o piromante, o primeiro piromante do jogo. E quando a gente for pra esse lado aqui, o açougueiro vai aparecer. Vamos matar logo o açougueiro. É, vem ele. O ideal é que você fique num lugar que dá pra você ir pros lados e ir atrás dele. Porque se ficar na frente, meu amigo, e você tomar essa cacetada que ele deu ali, não tem defesa. É, eu tinha até esquecido que tem esse poder especial, essa arma. Ó, tem base, ó. Eu nunca tinha conseguido defender no começo isso aqui. Tá, dropou o saco que ele bota na cabeça. Vamos libertar logo o piromante aqui. O estranho é que a gente fica sem saber como é que esses caras vieram parar aqui, velho. Em lugares nada a ver. Suspeito. Thank you.
Laurentius. Você é um piromante desse? Você consegue ser preso por um açougueiro, velho? Tome vergonha, rapaz. Mata logo, velho. E aí, sua fala é só essa daí mesmo? Ah, então beleza. Ele vai lá pra Manjula também. Ele vai ficar no canto e ele vai oferecer uma missão pra gente, pra gente coletar algumas coisas. O problema é que eu nem lembro qual é a missão dele, o que que ele pede pra coletar. Mas não é uma coisa tão fácil de se fazer não, viu? E eu não lembro também o que que ele dá em troca. Eu acho que é uma piromancia, pra variar. Bom, a gente vai agora pro cenário chato pra caralho, que é o cenário do dragão. Eu espero que a gente consiga passar de boa, porque nesse cenário aqui, tem isso aqui que tá ali em cima, tá vendo? Era pra te ter comprado flecha naquele sacana lá em cima. Só tem 5 flechas só. Deixa eu ver se dando uma flechada esse bicho cai. Porque você não consegue travar a mira nele que nem no 3. É, caiu. Perceba que ele vem andando devagarzinho. Ele tem um HP decente. E ele cai em cima de você, viu? Leva muito life, não é pouco não. Tomar cuidado com o outro pau no cu covarde aqui, que já ia me pegar pelas costas. No Dark Souls 3 você tem como travar a mira nesses bichos antes deles caírem do teto. Então no teto mesmo você trava a mira e mata eles. Só que aqui não trava, velho. Aqui você tem que mirar manualmente no bicho pra poder atirar. Tá, aqui tem aqueles caras ali. Tem esse e tem outro que vai vir andando ali também. Vamos derrubar as paradinhas. Na verdade, primeiro vamos fazer ele vir pra cá. Ele quase morre já com uma flechada. Deixa ele vir que a gente mata os cocô. Você viu a altura do pulo desse garoto, velho? Aí, ó, dá pra travar sim a mira. Vamos ver se dá pra botar em outra mira. Não dá não. Ah, dá sim. Tá, vem cá, vai, filho. Beleza. Não, quero no outro de lá de cima, meu filho. Ah, eles já fizeram o favor de cair, ó, que legal. Beleza. Assim como no 3, você também tem que tomar cuidado que ele dá essa inchada aí e aparecem os espinhos. Se eu me lembro bem, ele dá envenenamento. Faz a zoada feona, eu nem lembrava dessa zoada. Dá pra dar 5 pancadas com essa espada, velho? Gostei, viu? Agora o problema é a durabilidade, né? Deixa eu ver aqui. Não, a durabilidade dela não é ruim, não, velho. 360. Rapaz, coisa boa. É quase tão boa quanto a espada de Nito. Na verdade, eu acho que é melhor do que a espada de Nito, o chefe das catacumbas. E também é uma espada excelente, porém... O ruim dela é o estilo do moveset dela, que ela bate de lado. Essa daqui não, bate de cima pra baixo, velho. Do jeito que eu gosto. Se bem que as armas de lado tem sua função também. Aqui tem uma parede secreta. Na verdade, nem é parede secreta, velho. É uma chave que a gente abre. Eu achei que era uma passagem secreta. Aqui tem uma bonfire. Eu espero que não bugue quando a gente salvar aqui. Beleza. A gente precisa sentar na fogueira pra poder salvar, se eu me lembro bem. Senão a gente vai voltar da cada porra. Não lembro, velho. Se precisa ou não sentar. É por via das dúvidas, velho. Beleza, eu tava com medo de travar. Ainda bem que não travou. Aqui vai ter 2 caras, viu? Matou de uma só. É, eu acho que é agora que vai vir um NPC que a gente vai enfrentar. Tem esse ratão aí, mas até que ele não é tão complicado quanto o NPC. O NPC que vai vir lá embaixo é barril. Perde life? Não, né? Tá de boa. Meio bugado aqui, mas tudo bem.
Não adianta você ficar tentando bater pra atravessar a grade, nem atirar flecha, nem magia, nada disso aí, porque eu já tentei antigamente e não funciona não, tá? Vamos seguir aqui. Aqui vai ter diversos atos. A parte interessante é que o rato é fraco, o HP dele é bem pequeno. A parte ruim é que ele bate forte pra caralho, eu lembro. Principalmente os ratos grandes. E se eu me lembro bem, alguns deles causam envenenamento. O NPC vai vir a qualquer momento aqui. Pô, ainda tem esses ratos que fica dentro da caixa, velho. Vem cá, meu filho, não! Beleza, o ratão tá ali. Pegamos a chave da câmera dos esgotos. Não sei por que eu sempre corto esses negocinhos, mas é mania. Tá, aqui em cima não tem mais nada. Vamos pro lado de cá. Aqui já tem uma descida ali, já com a trap ali embaixo. E eu não tô muito lembrado do cenário não, mas aqui tem outro buraco. Não, aqui vai sair na parte do rato já, deixa eu ver. Não, mas vai sair na parte já em direção ao chefe. Eu nem quero ir ali agora, sabia? Aqui embaixo a gente vai... Eu não sei se dá pra pular essa parte aqui não, viu? Eu acho que se a gente pular aqui a gente vai se fuder. Então, vamos pelo caminho normal mesmo. Evitar não ficar fazendo muita arte pra não se fuder. Aqui a gente já vai encontrar pela primeira vez o mago que eu falei. O insuportável é aquele ali, ó. Ele vai dançar e vai deixar os ratos mais fortes. Aquilo ali é a dança que ele faz com o cajado. Lembra que eu falei dele lá na igreja? Ele lança essa magia que vai um life do caralho. E esse cajado dele é uma das armas secretas que a gente precisa do troféu de armas raras do jogo. Então a gente vai até ali, chama a atenção do rato e espera ele vir. Lembre-se que esse aqui não é rato igual de cima, ele é maior. Olhe pelo tamanho dele que ele é maior do que os outros. Então chama a atenção do rato, traz ele pra cá de boa. Pra você não se alinhar na magia do cara e no rato também. De perto ele é bem fraco, tem outro rato ali atrás, cuidado. Viu? A sorte é que ele ficou ali na mongoloidice correndo pra parede. Esses ratos eles dropam humanidade, viu? Isso é uma coisa excelente. Tem um lugar que vai ter vários desses ratos e é um bom... Porra, eu esqueço desses ratos que fica dentro do caixote, velho. O rato sempre vai ser uma boa opção pra se você quiser farmar a alma. Um item aqui. Uma pedra de titânio tá grande. Estamos com 10 potes, ainda não potamos nenhuma vez. E já chegamos praticamente na metade do cenário. Então, a gente tá indo bem, viu? A gente vai ter que matar o ratão. E nele a gente vai gastar pote, provavelmente. Não vá na laranjada correndo atrás desse bicho, não. Que ele chega num buraco ali na frente e você se lenha. Bom, deixa eu ver logo do lado de cá. Eu acho que vai ter um cocôzinho no teto. Ah, não. No chão aqui, ó. Tomar cuidado que senão esses bichos lhe cerca, velho. Vem um por trás, um pela frente e você acaba se lenhando. Aqui vai ter um buraco aqui. Pular aqui parece ser uma tarefa fácil, mas não é. É complicado. Então vamos seguir. Lembra que eu falei lá em cima que tinha um buraco, que a gente ia cair lá embaixo? Se a gente caísse, a gente ia cair por aqui. Né? Em um desses lugares aqui. E você ia perder life com essa queda. Por isso que eu falei pra não ir por lá e ir pelo caminho certo. Ah, tá de boa. Uma pancada só pra matar. Aqui é aquele buraco que a gente viu lá. Beleza. Eu já tô até ouvindo a zoada da respiração do rato. O rato é o seguinte, como todo Dark Souls, bota a base, vai pro lado dele e senta ali a desgrama. Ele é fraco. Você só não pode apanhar dele, velho. Dropou a humanidade. E aqui, se eu não me engano, a gente vai libertar já o cara que vende as armas de chefe.
Ainda não é aqui não, é lá embaixo. A gente vai para a última parte agora do cenário. Estamos ultra de boa aqui. Subimos por cá, beleza. Lembra daquela grade no começo que a gente viu o rato? É essa daqui, ó. E aquela porta a gente tem que ativar quando a gente chegar lá embaixo. A gente vai começar a descer agora. É, não desça por aqui não, tá? Tem um lugar certo para descer. Deixa eu ver aqui se eu consigo achar. Ou será que é por ali mesmo, velho? Eu não lembro qual é o lugar certo pra descer, não, viu? Eu sei que descendo aqui a gente vai perder life. Eu nem lembro se a gente morre ali, viu? Deixa eu voltar, velho, só pra ter certeza. Aqui não tem como entrar. Vamos voltar e se jogar nesse buraco aqui. Deixa eu ver aqui. Eu acho que a gente não morre com a queda não, mas vai perder um lifezinho bom, viu? Vou até potar. Eita, beleza. Já chegamos no último ângulo já. Aqui, esses caras aqui, eles causam curse. Então, sai daqui o mais rápido. Aí, véi. Desgraça. Não lembrava que o curse era tão rápido assim não, véi. Eu nem pude andar, eu tava explicando ainda que eu ia correr. Porra. Cabuloso. Enquanto amaldiçoada, a saúde é reduzida pela metade. Para acabar com a maldição, utilize a pedra purificadora. Rapaz, ainda tem isso, velho. No Dark Souls 1, quando você morre, você fica amaldiçoado, velho. Isso é uma coisa que faz toda a diferença aqui nesse jogo, velho. Todos os jogos você tem uma penalidade quando você tá morto. Mas no Demon Souls e no Dark Souls 1, você recebe penalidade definitiva no life. Tá vendo lá? Metade do meu life foi consumida pela maldição, só porque eu morri. Então você precisa de uma miséria de um item para poder curar isso, e eu nem tenho esse item, velho. Ou seja, eu tenho que jogar com metade do life agora, velho. Basicamente é isso que eu tô tentando fazer vocês entenderem. E eu acho, se eu me lembro bem, mesmo que você use a humanidade aqui e tente voltar a ficar vivo, você continua amaldiçoado, cara. Pra que barril, velho. Jogar com metade do life vai ser foda, velho. É, vamos lá, né? Fui vacilar com a maldição ali. Eu não lembrava desse lance da maldição, não, velho. Isso é covardia, velho. O rato, ele não ressuscita. É a parte boa disso tudo. A parte ruim é que a gente tem que enfrentar aquele cara lá de novo. Olha o life que eu já perdi com duas pancadas. Verdade mesmo. Olha o envenenamento dos ratos que eu falei. Tinha até esquecido desse rato. É o que, meu filho? Filha da puta. Calma, filho. Oxi. Ele me empurrou pra cima do outro pra eu morrer, você viu? Rapaz, até os ratos eu tô covardeando. Olha a barra de veneno como encheu. Se você moscar nesse jogo, você se fode, velho. Rapaz, minhas almas estão lá embaixo. Não faz muito sentido eu ficar perdendo tempo aqui em cima, velho. O problema é que com essa quantidade de life aí é capaz de eu morrer, velho. Com a própria queda é capaz de eu morrer. Eu não sei nem como é que eu vou descer, velho. Ainda é o mago que tem aqui, velho. Vamos pra cavar ratos. Antes que ele joga a dancinha deles aí. Beleza. O sacerdote não voltou, não foi? Não, o sacerdote não ressuscita. Os caras botam pra ele não ressuscitar por causa do tridente, sabia? Não fique pensando que o jogo quis facilitar, não. É por causa do tridente, velho. Toma, seu viado, vá. Bom, foi por aqui que a gente se jogou, mas... Como é que a gente vai perder as almas, né, velho? Se morrer de novo, a gente perde as almas. E continua amaldiçoado, detalhe. O ratão não tá mais aqui...
gente não conseguiu nem ativar a porra da porta, velho. Pega logo, bota e sai de perto desse filho de uma puta. Sai, sai. Bom, ó meu corpo. Você viu ali uma paradinha ali congelada? Aquilo ali é o corpo que fica lá, a estátua. Pra lá, velho. Negócio enche rapidão, velho. Vem cá você, vá. Filho da puta. Tem que tomar cuidado com esses bichos, velho. Senão eu morro de novo. E o problema é que era pra eu ter ficado vivo, velho. Pra enfrentar o NPC que... O NPC ele só invade seu mundo se você estiver vivo, velho. Eu me esqueci de ficar vivo, velho. Eu até pensei em ficar vivo, mas não fiquei. Ou seja, eu vou ter que voltar só pra isso. E de frente é laranjada. Nunca vai de frente. Os caras arrumam o veneno e você se fode. Eu vou ativar a passagem. E aí eu volto pra ficar vivo. E fico de boa. Ali é o caminho certo. Deixa eu voltar aqui pra ver se tem mais alguma coisa lá no canto. Eu lembro que aqui tem coisa. Deixa eu pegar logo aquele item ali no canto. Essa zoada de respiração é justamente esses bichos do olhão aí, respirando. Sai, diabo. Venha lá, pode vir. Tem aqui. Aqui tem um anel. Beleza, anel do mal olhado. Ok, agora bora subir a escada ali. Eu tenho que ativar a passagem, velho. Ativando a passagem eu já fico mais de boa, que a gente não vai precisar mais passar por essa parte do esgoto. Deixa eu ver se é aqui. Não, merda! Ainda bem que eu não caí de muito alto. Sei que eu caí de uma altura brutal ali. Ok, vamos lá de novo. Dessa vez sem laranjada. O problema é que pra pular ali dá um trabalho da porra, velho. Porque fica bem numa curva, velho. E só tem como pegar esse item assim. Ainda bem que eu consegui. É, humanidade. Beleza, agora a gente tem que ir pro caminho certo, é? Eu quero ativar aquela passagem, velho. Só não lembro onde é. É pra cá, vá, filho. Que bom que você veio. Tem mais aqui embaixo, viu? Cuidado. Quer dizer, eu achava que tinha, né? É aqui que vem o NPC, velho. Só que ele só vem se eu estiver vivo. E tem um rato aqui também, né? Eu tenho que chegar aqui vivo. Então eu vou lá em cima, fico vivo e volto aqui. Só pra esse NPC vir. É um cara com armadura cheia de espinho. Vem, ratão. Porra. O boneco bugou, velho. Sai! Vai sair rato desses caixotes, ele só olha. Beleza. Chegamos no lugar onde tem o NPC que eu falei. Vamos matar logo esses bichos aqui. Tem mais no teto, tem que tomar cuidado. Tá, a gente tem que subir aqui logo pra ativar a paradinha. E aí te desce e faz as nossas quests. Ok, vimos pra cá. Aí tu vai subir essa escada e ficar humano pra enfrentar o NPC de espinho. Eu esqueci o nome dele. Não sei se é... Torme? Dorme? Não sei como é a pronúncia não.
Bom, vamos ficar vivo aqui. A gente tá com 20 mil, uma quantidade boa até de alma. Eu não sei quantas humanidades a gente tem ali por baixo que não dá pra ver. Ah, rapaz, olha pra aí, velho. Não vai ter como a gente fazer a quest desse NPC agora. Amaldiçoado, ele não deixa você ressuscitar, velho. Em resumo, ressuscitei todo mundo lá embaixo, menos eu, né? Que eu não posso. Tô amaldiçoado. Eu não sabia desse detalhe. Que barril, velho. Bom, ao menos já tá tudo aberto já no cenário. Só falta te matar esse NPC. A gente vai ter que voltar aqui depois só pra matar esse cara. Porque eu não tenho pedra. Não lembro quem é que vende. Eu acho que aquele mendigo lá em cima vende, velho. O problema é voltar tudo só pra ir lá comprar essa parada agora, velho. O episódio já tá grande demais, eu prefiro até matar o chefe pra depois voltar aqui. Fazer essa puta paradinha descer aí, ó. Tem um rato ali na frente, então cuidado com ele, viu? Beleza. Mais alguma aqui? Não, tá de boa. Vem cá, rato. Isso aí, pivete. É, você é mais rápido que todo mundo nessa terra, né, velho? Tá, o NPC era pra tá aqui, mas eu não tô vendo ele. Cadê ali ele ali, ó? Esse é o NPC que vende arma de chefe pra gente. Vamos abrir logo esse portão. Ah, não, esse portão abre pelo outro cenário, velho. Tá, depois a gente abre o portão então. Não dá pra abrir por esse lado. Vamos falar com o Sakana aqui. Ele é o único cara, se eu me lembro bem, do jogo que vende resina de pinho dourado. Esse item é muito importante pra aplicar raio em arma. Mas esse raio só dá pra aplicar em arma normal. Viu? Não dá pra aplicar em qualquer arma não. Aqui ele não vai vender muita coisa, porém ele vai pra Firelink Shrine e lá ele vai vender arma de chefe. Arma não. Ele vai vender armaduras de chefe. O cara vai ser matar um chefe diferente, vá nele, que ele vai estar lá vendendo a armadura do chefe, entendeu? No Dark Souls 1 tinha isso, eu achava massa, velho. O rato vivo ainda aqui, é? Tá todo mundo morto. Tá, aqui já é o chefe já. A gente só tá com 5 potes, mas fazer o que, né? Estamos amaldiçoados ainda por cima. Então tá tudo ruim aqui, as condições pra te matar o chefe, mas... É um chefe que tem um cenário grande, dá pra te correr. Então eu acho que a gente consegue matar. Eu lembro que aqui no canto tem algum item, eu não lembro qual é. Na verdade, deve ser no andar de baixo, então vamos descer. Eu acho que é aqui no canto ou é no outro canto? Ou será que é no último andar lá embaixo? Aqui. Uma besta. Tô fodido. É, amaldiçoado é barril. Eu nem lembrava daquela caveirinha ali, pra você ter ideia. Vamos nessa, né? Tentar matar ele. É um dragão todo estranho, ele parece um crocodilo. E essa cena me lembra muito a cena de Parasite Evil. Tem um chefe de Parasite Evil no esgoto, que é exatamente igual o início do chefe. Mostra a cabecinha saindo da água. Você pensa que é um bicho pequeno, mas na verdade é um bicho imenso. Eu não sei se Parasite inspirou esse chefe de alguma forma. Porque Parasite Evil é antes de Dark Souls, né, velho? O jogo é de PlayStation 1. Tem nem como dizer que Dark Souls foi original na ideia, que pode ser que tenha sugado realmente. O chefe não tem nada a ver, tá? Mas a forma como ele se apresenta é parecida. Bom, o segredo aqui é você não ficar na frente dele. É, tá vendo o que acontece?
O bicho nem me mordeu. Ele triscou a pata em mim e eu morri. Por aí você tira o quanto ele é mongoloide. O pior de tudo é que ficou 20 mil almas lá. O boneco continua amaldiçoado. Esse jogo é uma miséria, vou ver. A parte interessante é que dá pra te pegar esse atalho. E não necessariamente a gente precisa matar os bichos de novo. Dá pra te ir correndo pro chefe. O problema é que nessa onda de ir correndo, você pode acabar morrendo e perder suas almas lá, né, velho? Mas, sinceramente, entre perder tempo matando todo mundo e tentar matar o chefe, eu prefiro tentar ir matar o chefe. Até porque esses ratos não vão descer tudo atrás de você. Eles vão correr atrás de você até essa escada aqui, eu acho. Mas daqui em diante você já desce sozinho já. Rapaz, hit kill vai ser um pouquinho complicado, viu? Não esperava que eu fosse morrer tão fácil assim, não. Mas basicamente a gente não pode ficar na frente dele, na laranjada. Não fica na frente dele. Sempre é pra bater dos lados. Não vou nem bater demais, viu? Vou ficar na ganância não. Ele dá essas viradas estranhas aí, ó. E ele pula também, viu? Se ele cair em cima de você, ali dá. Ele vai correr pra frente daqui a pouco, então deixa eu sair daqui. Parece que eu não fui pro lugar muito interessante não, mas tudo bem. Eu não lembro se arranca o rabo dele, viu? Acho que não. O detalhe é que ele larga umas gosmas pretas no chão que você não pode ficar em cima não, viu? Aí, esse é o melhor momento pra bater nele e eu não tô aproveitando. Fodeu. Bora, porra. Desgrama, véi. Pô, o cara triscar mata, véi. Feão isso aí, véi. Aí, véi. Fazendo tudo certo. Você não consegue correr na velocidade do bicho, porque ele é maior do que você, óbvio. Não é com um pato, velho. Olha a quantidade de HP, velho. Chega a dar raiva, velho. Feião, velho. Bora, velho. Não descer mais porra de escada nenhuma, não. Não é difícil, chefe, não, mas eu tô desacostumado com o tempo de Dark Souls 1, velho. E essa arma com rage pequeno também não é muito bacana contra esse chefe, não. Botasse a alabarda seria mais fácil. Alabarda não, o nome é Hellberg. Hellberg, sei lá. Caralho, velho, feão, viu? Tava indo bem. O cara triscou, fudeu, você morre. Não tem negócio de tirar life não. Oxi, dessa vez ele veio andando aqui, queixão. Tá roubando, viu? Pare com isso que tá feio. Opa aí. Eita porra, pulou. Já? Ai, ai, o chefe tá começando a se comportar de uma maneira estranha, velho. Quase nunca ele pula. Você vê que ele tá querendo me matar mesmo, meu irmão. Não tá parando de andar, não. Bora, meu filho. Ele nem faz isso aí, velho. Pulou de novo, ó. Que roubo. E ele não tá descendo a cabeça como ele geralmente faz, não. É, tá certo. Beleza, velho. Isso aí, você tá indo bem. Esse é o caminho pra me matar mesmo. Desce, rapaz. Vai. Vamos. Desça, vai agora. Tá fazendo uns movimentos nada a ver, velho. Deixa eu pular de lá, vou. Pô, ele desceu, mas desceu em cima da goza, mano. Olha a corrida que ele dá aí e mata, ó. Se ficar na frente, fodeu.
Vai pular, ó. Ah, não. Achei que ia. Epa. Laranjada. Desce aí a paradinha lá. Isso, vá. Venha. Eita, corrida pra frente. Ainda bem que eu saí certo. Viu? Pronto, meio life já. Vai dar pulo. Olha a descidinha. Epa, se você tomar essa agarrada aí, eu morro. De novo? Tá roubando, meu filho. Vai rabada aí a porra. Verdade, nem lembro desse golpe. Pare de roubar. Ó, eu esquivei e não pegou, velho. Sacanagem, viu? Se eu morresse por causa daquilo ali, eu ia ficar empilhado. Isso, mano. Epa, sai daqui. Laranjada. Não vou ficar muito perto dele não. Vou estar no final. Final não, né? Meio life. Rabada. Rabada de novo. Caída agora, vá. Não, essa mãozada é covardia. Se falhar a esquiva na hora dessa, eu tô fudido. Tá muito perto, viu? Epa. Não tinha esquecido desse golpe seu. Rapaz, eu tô achando que esse bicho dropa rabo, velho. Eita, porra, fodeu. Vai tá voando e a porra. Eu tô achando que ele dropa o rabo, velho. Epa, sai. Sai, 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 sai! Porra, o boneco travou. Pô, dá pra bater, eu fiquei com medo, velho. Eu tenho que tentar bater nesse rabo dele aí, velho. Ladrão, ó. Ah, vou tentar arrancar o rabo, na moral. Isso. Fazer o que aí? Não, eu preciso do rabo. Eu vou tentar arrancar o rabo. Isso, sabia que arrancava o rabo? Ainda bem. Não dava nem pra ver o machado na ponta. Algum chefe dá pra você ver o machado na ponta do rabo mesmo, a arma. Esse aqui não... Eita, laranjada, meu Deus. Faça isso mais não, quase eu morro. Capota. Beleza, peguei a arma dele. Que bom que eu insisti em bater no rabo. Vamos à humanidade de gêmeas. Tudo ok. Aqui não dá pra ir. Infelizmente o cenário acaba aqui. Acaba aqui mesmo? Deixa eu ver. Beleza. Depois a gente vai ter que voltar nesse cenário pra poder... É o que, velho? Eu desabilito a internet e a pessoa fica mandando mensagem pra mim, velho. Mandando SMS, velho. Porra, ninguém mais usa SMS, velho. Ficamos com 40 mil. Uma quantidade excelente de almas. Vamos upar.
voltar pra Fire Link Shine. O problema é que eu tive que voltar andando, velho. Isso é que é sacanagem no Dark Souls 1. A gente tem que ir andando em todos os lugares até... Oxe, esses ratos aqui. Até a gente chegar em Anolondo, que é quando a gente encontra a Rainha do Sol. Sai daqui, rapaz. Eu acho que a chave que a gente pegou serve pra cá, ó. E dá pra te descer já por aqui. É isso mesmo. Cidade Pestilenta. Rapaz, o problema é que descendo por aqui a gente vai sair numa parte do cenário que é uma das piores, velho. Esse cenário aqui é uma miséria, velho. Porque ele é mal otimizado. Bugadão, bugadaço mesmo. Vocês vão ver. E é difícil, velho. Fora que a gente tá com essa maldição, velho. Com a maldição não dá, não. Desce rápido, seu corno. Então a parte melhor pra ir pra esse cenário não é por aqui por onde eu tô indo, não. Eu tô indo por aqui porque eu tô achando que a gente vai sair perto de uma fogueira. Se isso acontecer, menos mal, que pelo menos a gente upa e não perde as almas. O problema são esses caras aqui, ó. Esses caras não são muito bacana, não. Eita porra. Esses caras não são nada bacana, na verdade. Tome. O bom é que eles são lentos. O ruim é que eles causam muito dano e pode jogar a gente lá embaixo. Com facilidade, inclusive. É, meu filho, se você ficar aí, não vai ter espaço pra esquivar, né, velho? Tem que tomar cuidado contra esses caras, velho. Eles são fortes. E não é só eles que são fortes, não. Aqui tem uns caras, velho, que jogam um dardo de veneno, que são filho da puta, velho. Aqui é uma péssima... Um péssimo lugar pra você ir pra esse cenário, velho. São duas ou três que você dá, meu filho. Capota. Os caras que lançam dardo são aqueles ali embaixo, velho. Rapaz, aqui não é um bom lugar, não, velho. Eu definitivamente eu não vou por aqui. Pelo menos não agora com 47 mil na bag. É muito arriscado, velho. Eu prefiro subir e voltar tudo do que descer por aqui, velho. E o jogo, ele sugestiona que você desça por aqui realmente. Pra você já ir pra esse próximo cenário aqui. Só que porra, velho. Depois de você ter matado o chefe, você descer por ali. Se fosse que nem os outros Dark Souls, que no chefe tem uma bonfire pra você acender, tava tudo lindo, tudo em casa, tudo seguro, mas do jeito que tá aqui não dá, não. Prefiro voltar tudo andando até chegar em Fire Link e ir pelo lugar certo mesmo. Até porque tem um dragão zumbi que a gente precisa matar lá em cima. Vocês vão ver quem é. Mas isso só no próximo episódio, é claro. Já demoramos demais nesse. Fora que ficou faltando fazer coisa aqui, né, velho? A gente foi inventar de morrer ali por uma maldição. Tá tudo andando agora, véio. Tomara que esses bichos não caem em cima de mim. Tem aqui, tem alguém aqui, né? O povo continua me mandando SMS. Tá, chegamos na parte do açougue. A gente tem que voltar andando ainda aqui. Aquelas caveirinhas vai tudo cair pra dentro da gente. Fora os cachorros. Os cachorros não, exato. É, não é cachorro mesmo. Sai daqui, cachorro, vai. Não tem outra forma, tem que ser assim, velho. Tá dando umas travadas aqui, feia. Rapaz, deixa eu botar aqui, vô. Se eu morrer aqui, vai ser muita laranjada. Aqui tem muito cara pra você seguir assim na agressão. Tome bastante cuidado aqui na hora de voltar. Porque esses caras daqui são agressivos. Oh, meu Deus, teto fástico. É pra ter ativado o modo avião logo, que aí nem SMS chega. Ai, beleza. Um bicho chato.
chato, viu, velho? Estamos quase chegando, agora é só subir direto e ir pra Bonfire. E aí, safe. Finalmente. A melhor forma de te voltar é por aqui mesmo, não tem pra onde correr. O arqueiro ali em cima já mete na porra. Deixa ele aí, vou matar ele não. Aqui a gente vai sair aonde? Beleza, era aqui mesmo. Tá, você, eu acho que você vende, velho. Deixa eu ver se você vende essa pedra que eu preciso, cara. Aqui ela, ó. Pedra purificadora. Custa 6 mil almas, velho. Uma só. Isso aqui é o único item que tira essa maldição da gente, velho. Por aí você tira, que não é uma parada muito bacana de se pegar. Então nosso life voltou ao normal. Nossas humanidades começam a contar de novo. E a gente pode ficar humano novamente. Deixar de ser hollow. Beleza, então. Matamos o dragão. O próximo cenário que a gente vai é justamente aquele que eu peguei a entrada lá. Isso aí, Vivete. É isso aí mesmo que eu quero fazer. Bater na parede é o que há. O gráfico tá massa do jogo, viu, velho? O cara que fez esses patches aqui de textura, o DS Fix e a... o Shader, velho, ele botou pra alinhar, viu, velho? É o que você quer, meu filho? É, perceba que aquele cara que vende arma de chefe que eu falei, ele vai pra ali, ó, pra aquele canto. Ele ainda não foi, não sei porque que ele ainda não foi, não. Acho que a gente tem que comprar alguma coisa na mão dele, não lembro. Enfim, o piromante que a gente salvou, ele já veio pra cá também. Ele tá ali e vai oferecer a missão pra gente. Só que depois eu falo com ele. Vamos descansar. Tornar-se humano. E upar, é claro, né? Vai finalizar o vídeo. Aumentar level. Eu preciso de uma armadura melhor. Resistência. Perceba que eu tô dando muita atenção à resistência. Por que que eu tô fazendo isso? Vai chegar um momento que a gente vai pegar a armadura de Ravel, que é a armadura mais forte do Dark Souls 1. E acreditem, velho, no Dark Souls 1, pra você segurar full Ravel, dá trabalho, velho. Você tem que botar aquilo ali, nada nada. Eu acho que você tem que botar as 50 aquilo ali pra poder segurar a armadura. E isso vai depender da sua, do seu escudo e de sua arma, o peso deles dois, pra você conseguir segurar a armadura e... e o escudo e a arma, entendeu? Enfim, terminamos aqui, deixa eu só ver. A gente já tem aqui duas almas de chefe. E o resto, os outros chefes que a gente enfrentou foram opcionais. Então eles não dropam almas específicas, entendeu? É isso, finalizamos aqui no level 44. Valeu aí por quem tá acompanhando, velho. Vocês dão uma força da porra, velho. Meu canal é pequeno, eu não sou muito de ficar pedindo pra ninguém se inscrever nem curtir não. Foda-se, se você quiser se inscrever e curtir, beleza, se não quiser, só o fato de você abrir o vídeo e fechar, véio, você já me ajudou. Então, valeu aí, galera.